Snuj significa benção. A bailarina abençoa e purifica o ambiente com o som dos címbalos. O snuj representa o elemento ar. Diz-se que esse instrumento de percussão, quando tocado, traz vibrações positivas. Os snuj são um convite à dança. No Antigo Egito, algumas bailarinas estalavam os dedos para acompanhar o ritmo da música. Outra corrente diz que eram feitos dos restos de escudos dos soldados e isso trazia boa sorte. Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como bronze que soa ou como símbolo que retine. Like it, oh. It's just like it, oh. I-
Thank you.